aproximou. Eu estava sozinho. A rádio que faz a diferença. Me encontrou na multidão, me escolheu. Sei que agora era você e eu. Com corda de amor, me atraiu. Toda a tristeza sumiu. Então, algo finalmente em minha vida trazendo alegria pra você. Desse amor sublime. É isso aí. Você me abraçou, eu pude descansar no céu. Os melhores louvores estão aqui na sua rádio. Creio em ti, Jesus, no que farás em mim. Lançamentos e novidades do mundo gospel você ouve aqui na sua rádio. Você não é descartável, não se jogue fora. Você não é objeto que perde o valor. Você não tem preço, pra Deus é precioso. E vale tanto que nem mesmo você imagina. Os louvores que você gosta de ouvir para adorar nosso Deus. Me leva bem mais fundo, o raso não é o meu lugar. Preciso te encontrar. As mais belas canções gospel para você adorar. Para você adorar. Seu amor é o céu sobre nós. Seu amor é o céu sobre nós. Seu amor é o céu sobre nós, Jesus. Os lançamentos mais ouvidos no Brasil toca primeiro aqui na sua rádio. Sempre com o melhor do gospel. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Trazendo alegria pra você. Traz de volta a essência que há em ti. Bom dia, meus amigos ouvintes queridos da Rádio também. Alegria geral na Rádio Alegria, rádio que toca de sucesso há 4 anos, fazendo a diferença, mostrando aí que é bom servir a Deus, que é bom adorar a Deus, que é bom de estar na presença de Deus Todo-Poderoso, aquele que vive e reina para todos sempre. Você está na rádio também, então fique à vontade aí para ouvir essa programação abençoada, Manhã Feliz. A gente acorda com muita alegria, com muita disposição para encararmos mais uma semana, abençoada. Segunda-feira, hoje dia 5 de julho. Eita glória, 5 de julho, começando mais uma semana, segunda-feira. Aqui a gente começa segunda-feira com alegria, né, gente? Com muita disposição, com muita vontade de trabalhar, com muita vontade de começar aí, né? Com muita alegria, porque sabemos que nós dependemos, né, do trabalho para a gente poder levar o pão para nossa casa, levar o leite das crianças. É isso aí. Então, quem não gosta de trabalhar, que está escrito em Provérbios capítulo 6, versículo 6, que você vai ter com a formiga preguiçoso. Cuidado com a formiga, ela pode te picar. Formiga é para quem é preguiçoso, mas aqui não tem preguiçosos. Todo mundo acorda cedo e já vai ouvindo a rádio também. E porque hoje nós temos aqui motivos de sobra para comemorar, para alegrar, e porque aqui nós temos mais aniversariante.
Hoje é um dia especial, um dia maravilhoso, dia de aniversário da nossa querida irmã, uma veterana da rádio também, irmã Zelane. Eu mandei o link do programa aí do ano passado, do seu aniversário. Tem mais aniversário da irmã aqui na rádio também. Eu tô feliz que a irmã tá com a gente aí, né, ativa no WhatsApp, recebendo os links da programação da rádio também. É muita alegria para nós, eu fico lisonjeado com essa sua amizade. Eita glória! Então aqui a gente fica feliz e a gente quer agradecer a Deus pela sua vida, pelo carinho que a irmã tem com a rádio também, de estar aí carinhosamente nos ouvindo, tendo paciência de me ouvir todo dia, né, irmã? Porque tem paciência para ouvir eu, né? Muitas vezes eu gaguejo, muitas vezes eu leio mal, muitas vezes eu falo coisas aqui que talvez não agrade muita gente, né? Mas acredito que eu falo coisas aqui que também pode agradar, pode fazer muita gente aí começar bem o seu dia. Então vamos juntos, meus amigos, alegrar com a nossa ouvinte aniversariante, a nossa irmã Roselaine. E quero dizer para minha irmã que Deus continue te abençoando, te dando muitas vitórias, muitas bênçãos, renovando a cada dia e te dando muita saúde, né, para que a irmã possa estar sempre aí conosco, alegrando e festejando nesses dias que nós vivemos aqui nessa terra. Que Deus continue abençoando a cada dia. Senhor Deus querido, Deus amado, estou aqui, meu Deus, para agradecer a Ti pela vida da Roselaine, que mais uma temporada tem estado conosco, meu Deus, mais um ano ela passa juntamente conosco, ouvindo e adorando ao Senhor, juntamente aqui conosco na Rádio JB, a Rádio da Alegria. Senhor, que o Senhor continue abençoando, alegrando e fortalecendo, livrando todo mal, e dando muita paz e tranquilidade a tuas filhas. Renova, meu Deus, as suas forças, assim como o Senhor renova a tua palavra, seja assim como a tua palavra renova a cada dia, renova também as forças da sua serva, dando muita saúde e alegria. Obrigado por tudo, meu Deus, eu agradeço a Ti e peço a Ti mais uma vez que dê a ela um feliz aniversário, um aniversário cheio da tua paz, das suas ricas bênçãos e misericórdias. Obrigado, Senhor. Que esta data se renove em muitos anos, que Cristo seja sempre o seu amigo nas horas de tristeza e alegria. Parabéns, parabéns pra você, com muito carinho e amor. Seus caminhos sempre sejam guardados pelas mãos do Senhor. Você hoje colheu mais uma flor do jardim florido desta vida. Que Cristo seja sempre o seu amigo nas horas de tristeza e alegria. Parabéns, parabéns pra você, com muito carinho e amor, seus caminhos. Maravilha, você aí ouvindo a música bonita comigo na rádio também. E aqui nós temos mensagens para a nossa querida aniversariante nesse dia de hoje. Receba aí, irmã Roselaine, o carinho de todos os irmãos. A nossa irmã é lá de Porto Velho, de São Borja. Eita glória! Quero desejar um feliz aniversário para Roselaine, que o Senhor derrame chuvas de bênçãos sobre sua vida, muita paz, muita saúde, que o Senhor realize todos os seus sonhos.
Essa mensagem do nosso amigo presbítero Adenilson, lá da cidade de Nanuque, meu primo querido, participando aqui na rádio também. Eita glória, é sempre bom ter a participação dos nossos queridos ouvintes. Também aqui do bairro Dom Bosco, nossa amiga irmã Celeste. Parabéns, Roselaine. Que todos os seus dias sejam abençoados por Deus e que nunca venha faltar a graça do Senhor sobre sua vida. Feliz aniversário. Nosso amigo Martinho participando aqui da rádio também do bairro Dom Bosco de Belo Horizonte. Quero passar para desejar um feliz aniversário para Roselaine. Que Deus abençoe grandemente sua vida. Que essa data repita por muitos anos. Meus parabéns. Tem mensagem também da nossa amiga Paula Rodrigues. Eita glória. Aqui também do bairro do Bosco, a esposa do Martinho. Eita glória. Parabéns, muitas felicidades. Deus abençoe sua vida. Tem também uma mensagem aqui de áudio da nossa amiga Elisângela do Piauí. Parabéns, Deus te abençoe nos anos de vida, felicidade, saúde, paz, alegria. Que Deus continue te abençoando, te abençoe essa mulher guerreira. Elisângela, minha querida, um grande abraço pra você, minha amiga querida lá do Piauí. Falou baixinho, eu vou falar mais alto aqui, mas tá bom. A gente conseguiu captar sua mensagem aí, minha querida. Um grande abraço pra você. Hoje tem sucesso com Nívia Soares, uma música bonita, um louvor bonito para alegrar o seu dia, irmã Roselaine. Esse dia maravilhoso, como eu falei da águia, né? Orei a Deus para Deus renovar suas forças. Então, os que esperam no Senhor renovarão suas forças, subirão com asas como águias, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fatigarão. Isso está escrito em Isaías, capítulo 40, versículo 31. Eita glória, essa é para você, irmã Roselaine. Eita glória. Vamos de sucesso, daqui a pouco leitura no capítulo 6 de 2 Crônicas. Estamos quase chegando no famoso capítulo, no famoso capítulo de Crônicas, onde Deus visita Salomão ali no templo, depois que o templo é inaugurado, depois que está tudo acabado, tudo bonitinho, depois daquela festança toda, Deus fala com Salomão, depois daquela oração linda que ele faz ali, Deus fala assim para ele: esse é meu povo que se chama pelo meu nome, orar, consagrar, buscar minha face. Eu estou falando até um pouco errado aqui, mas depois os irmãos conferem aí, né? Está em 2 Crônicas, capítulo 7, 14, né? Orar, converter os seus maus caminhos, ouvir os céus, perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. Agora estarão abertos os meus olhos, né? E atentos aos meus ouvidos, a oração que se fizer neste lugar. Então, vamos daqui a pouco chegar nesse capítulo. Eu acredito que amanhã, né, estaremos lendo o capítulo 7, assim que Deus permitir, né? Estaremos comemorando também mais aniversário, acredito também. E você ligado, gente, é tudo de bom ter a sua companhia aqui na também. Estou muito feliz com você aqui, né? Cada dia chegando novos ouvintes. Sejam bem-vindos. Você que está chegando agora, fique com a gente. Não saia daí. Inscreva no canal. Vamos alegrar com a gente. Vamos conhecer pessoas novas. Conhecer e estar juntos com ele, gente. Porque quando Jesus Cristo voltar, todo mundo vai subir, não vai? Todos aqueles que tiverem com as suas vidas pautadas no Evangelho, pautadas na graça, pautadas na comunhão uns com os outros. Temos que ter comunhão. E nós aqui na rádio também, nós temos comunhão uns com os outros. E vamos juntos alegrar nesse dia maravilhoso. Rádio também com você. Olha a vinheta aqui, ó. Trazendo alegria pra você. Rádio JB. É isso aí.
Obrigado, meu amigo Renê Yara, pela vinheta maravilhosa. Obrigado, meu Tony, também pela vinheta que ele fez aqui, ó. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Eita maravilha! Vamos de música. Nívia Soares, Os que Esperam.
Salomão abençoa o povo e dá graças ao Deus de Israel. Então disse Salomão: o Senhor tem dito que habitaria nas trevas. Eu te tenho edificado uma casa para morada e um lugar para a tua eterna habitação. Então o rei virou o rosto e abençoou a toda a congregação de Israel, e toda a congregação de Israel estava em pé. E ele disse: bendito seja o Senhor, Deus de Israel, que falou pela sua boca a Davi, meu pai, e pelas suas mãos o cumpriu, dizendo: desde o dia em que tirei o meu povo da terra do Egito, não escolhi cidade alguma de todas as tribos de Israel para edificar nela uma casa em que estivesse o meu nome. Nem escolhi homem algum para ser chefe do meu povo Israel. Porém escolhi Jerusalém para que ali estivesse o meu nome. E escolhi Davi para que tivesse o cargo do meu povo Israel. Também Davi, meu pai, teve no seu coração o edificar uma casa ao nome do Senhor Deus de Israel. Porém o Senhor disse a Davi, meu pai: porquanto tiveste no teu coração edificar uma casa ao meu nome, bem fizeste de ter isto no teu coração. Contudo, tu não edificarás a casa, mas teu filho que há de proceder de teus lombos, esse edificará a casa ao meu nome. Assim confirmou o Senhor a sua palavra que ele falou, porque eu me levantei em lugar de Davi, meu pai, e me assentei sobre o trono de Israel. Como o Senhor disse, edifiquei a casa ao nome do Senhor Deus de Israel. E pus nela a arca em que estão concerto que o Senhor fez com os filhos de Israel. A oração de Salomão. E pôs-se em pé perante o altar do Senhor defronte de toda a congregação de Israel, e estendeu as suas mãos. Porque Salomão tinha feito uma base de metal de 5 côvados de comprimento, e de 5 côvados de largura, e de 3 côvados de altura, e a tinha posto no meio do pátio. E pôs-se nela em pé e ajoelhou, e sem presença de toda a congregação. E estendeu, toda a congregação de Israel, estendeu as suas mãos para o céu. E disse: ó Senhor Deus de Israel, não há Deus semelhante a ti, nem nos céus, nem na terra, como tu que guardas o conserto e a beneficência dos teus servos, aos teus servos. Que caminham perante ti de todo o teu coração, que guardastes ao teu servo Davi, meu pai, o que lhe falaste, porque tu pela tua boca o disseste, e pela tua mão o cumpriste, como se vê neste dia. Agora, pois, Senhor Deus de Israel, guarda ao teu servo Davi, meu pai, o que falaste, dizendo: nunca faltará de ti varão diante de mim, que se assente sobre o trono de Israel. Tão somente que teus filhos guardem seu caminho, andando na minha lei, como tu andaste diante de mim. E agora, Senhor Deus de Israel, verifique-se a tua palavra, que falaste ao teu servo Davi. Mas verdadeiramente habitará Deus com os homens na terra? Eis que o céu e o céu dos céus não te podem conter, quanto menos esta casa que tenho edificado. Atende, pois, a oração do teu servo e a sua súplica, ó Senhor meu Deus, para ouvires o clamor e a oração que o teu servo faz perante ti. Que os teus olhos estejam dia e noite abertos sobre este lugar, de que disseste que ali porias o teu nome, para ouvires a oração que o teu servo fizer neste lugar. Ouve, pois, as súplicas do teu servo e do teu povo Israel,
que fizerem neste lugar. E ouve tu do lugar da tua habitação, desde os céus, ouve, pois, e perdoa. Quando alguém pecar contra o seu próximo, ele impuser juramento de maldição, para se amaldiçoar a si mesmo, e o juramento de tua maldição vier perante o teu altar nesta casa. Ouve tu então desde os céus e obra, e julga a teus servos, pagando ao ímpio, lançando o seu proceder sobre a sua cabeça, e justificando ao justo, dando-lhe segundo a sua justiça. Quando também o teu povo Israel for ferido diante do inimigo, por ter pecado contra ti, e eles se converterem, e confessarem o teu nome, e orarem, e suplicarem perante ti nesta casa, então ouve tu desde os céus, e perdoa os pecados de teu povo Israel, e faz-o tornar a terra que tens dado a eles e a seus pais. Quando os céus se cerrarem e não houver chuva, por terem pecado contra ti, e orarem neste lugar, e confessarem o teu nome, e se converterem dos teus pecados quando tu os afligires, então ouve tu desde os céus e perdoa o pecado de teus servos e do teu povo Israel, ensinando-lhes o bom caminho em que andem, e dá chuva sobre a tua terra, que deste ao teu povo em herança. Havendo fome na terra, havendo peste, havendo queimadura dos trigos, ou ferrugem, gafanhotos, ou lagarta, cercando-a algum dos seus inimigos nas terras das suas portas, ou quando houver qualquer praga ou qualquer enfermidade, toda oração e toda súplica que qualquer homem fizer, ou todo o teu povo Israel, conhecendo cada um a sua praga e a sua dor, e estendendo as suas mãos para esta casa, então ouve tu desde os céus, do assento da tua habitação, e perdoa, e dá a cada um conforme todos os seus caminhos, segundo conheces o seu coração, pois só tu conheces o coração dos filhos dos homens, a fim de que te temam para andarem nos teus caminhos todos os dias que viverem na terra que deste a nossos pais. Assim também ao estrangeiro que não for do teu povo Israel, mas vier de terras remotas por amor do teu grande nome, e da tua poderosa mão, e do teu braço estendido, vindo eles e orando nesta casa. Então ouve tu desde os céus, do assento da tua habitação, e faze conforme tudo que o estrangeiro te suplicar, a fim de que todos os povos da terra conheçam o teu nome e te temam como teu povo Israel, e a fim de saberem que pelo teu nome é chamada esta casa que edifiquei. Quando o teu povo sair à guerra contra os seus inimigos pelo caminho que os enviares, e orarem a ti para a banda desta cidade que escolheste, e desta casa que edifiquei ao teu nome, ouve então desde os céus a sua oração e a sua súplica, e executa o seu direito, quando pecarem contra ti, pois não há homem que não peque, e tu te indignares contra eles, e os entregares diante do inimigo, para que os que cativarem os levem em cativeiro para alguma terra remota ou vizinha, e na terra para onde forem levados em cativeiro tornarem a si e se converterem, e na terra do seu cativeiro a te suplicarem, dizendo: pecamos perversamente, fizemos impiamente, obramos, e se converterem a ti com todo o seu coração e com toda a sua alma na terra do seu cativeiro, aqui os levaram presos, e orarem para a banda da sua terra que deste a seus pais, e desta cidade que escolheste, e desta casa que edifiquei ao teu nome, ouve então desde os céus, do assento da tua habitação, a sua oração e as suas súplicas, executa o seu direito, e perdoa ao teu povo que houver pecado contra ti. Agora, pois, ó meu Deus, estejam os teus olhos abertos e os teus ouvidos atentos à oração deste lugar. Levanta-te, pois, agora, Senhor, para o teu repouso, tu e a arca da tua fortaleza,
os teus sacerdotes, ó Senhor Deus, sejam vestidos de salvação, e os teus santos se alegrem do bem. Ah, Senhor Deus, não faças virar o rosto do teu ungido. Lembra-te das misericórdias de Davi, teu servo. Rádio JB, a rádio que faz a diferença.